Entre os muitos líderes que reinaram no século XIX, poucos governaram mais do que o imperador do Brasil, Dom Pedro II, e a rainha Vitória da Inglaterra. As duas figuras foram mandatários de seus países por décadas e até se encontraram em duas ocasiões. Os encontros ocorreram em uma das jornadas do monarca brasileiro pelo mundo. Segundo constata o jornalista historiador Laurentino Gomes, que comentou o caso em sua conta oficial no Facebook. Dom Pedro II se encontrou duas vezes com a rainha Vitória na viagem que fez a Londres em junho de 1871. Com apenas 45 anos, naquela época, apesar de nas anotações da rainha britânica constar erroneamente que ele tinha 44. Ele surpreendeu Vitória, que o achou, apesar de bonito e simpático, muito envelhecido e grisalho por sua idade. Segundo Laurentino, essas foram as palavras de Vitória em seu diário pessoal. Muito alto, largo e robusto, um homem bonito, mas muito grisalho, embora com apenas 44 anos. O imperador ainda por toda parte e vê tudo, mas não vai para dentro da sociedade. Ele levanta cinco e já sai às seis. A impressão que a rainha tem... Do Imperador Dom Pedro II não é novidade. Ele se preocupava tanto com os brasileiros que acabou se desgastando ao longo dos tempos. Tal a dedicação do Imperador Brasileiro ao povo que sempre esteve ao seu lado e que, infelizmente, por um golpe militar. Em 1889, foi destronado de forma injusta na calada da madrugada. E você, o que pensa de Dom Pedro II? Aliás, um detalhe, a rainha Vitória é prima dele.